Olá pessoal, essas partidas de arquivo, bem-vindos a FIFA. Ora, hoje, para além da minha voz que não está nada boa, hoje vamos jogar mais um episódio aqui da caminhada e com o grande, grande William, que temos já um golo e uma assistência. Fizemos um grande jogo no último jogo que fizemos com o William, fizemos realmente um grande jogo e de certa forma que estamos escolhidos para jogar a titular aqui pelo nosso grande Mourinho. Vamos jogar contra o Arsenal. Estamos a tentar salvar a carreira aqui do William, e eu acho que é continuar a jogar assim que vamos conseguir. Vamos ver como é que corre agora este jogo. Já sabemos que não é o tipo de jogabilidade como o Hunter, que é mais veloz, é um jogo mais rápido. O William é um jogador mais We're at Old forte, Trafford today. consegue I'm Smith, segurar bem a myself, bola. Martin Tyler for Manchester Vamos United tentar against Arsenal. jogar com isso. Rivalry in the Se não past. conseguimos marcar Maybe gol, pelo just a menos little bit more fazer aqui as nossas involved in recent seasons, assistências. but every time you see the Ora, two vamos teams lá come ver out como é que side isto by corre. side, Olha eu they aqui will, sozinho. Boa. you get a little bit of a tingle of expectation. Yeah, there Ele was a tem period aqui where Manchester algum United arranque, felt they were physical o against que é bom Arsenal, they para could o get the tipo de ponta de result lança they que é. did. I don't think that's going to quite be their tactics today. Nos pontos, a gente usámos uns pontos de perícia. This Aumentámos o is quê? the Manchester United line. Potência de remate, se não me We think engano, Alan, it'll be a e five. remate One de formation primeira. can look a bit negative. Yeah, but you look at Ora, the bora, players pressiona. in that five, Não that deixa jogar, midfield não deixa five, jogar. and I think Ui. a couple at least will be trying to support the lone front. Ah, boa. This is the Arsenal lineup. We put it up as a 5-2-3. It could be 3-4-3, couldn't it, if the Ah, wide players pressiona-se, get forward from pá. the back? Yeah, I think it's one of those. It could be anything. The manager. Wants it to be. He has got some Marga very aí, boa. talented lads out there, though. Chance to go at the opposition with guided through. Muito bem jogado. Ah, caraça, já estávamos aí. Estávamos aí já a buscar a bola ao primeiro poste, mas não fomos a tempo. Acho que passou antes disso. Brões, pá, jogar a mainha ali comigo. Senhora, pressiona. Vamos oh. pressionar logo o gajo, pá. Alexis Sanchez. Bora, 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 cá em cima dele. Vamos descer um bocadinho. Ele está quase na nossa defesa. Isso é nossa, bem jogado. Roda, roda. Boa. Estúpido, pá. Já temos que pedir a bola, né? Os gajos não nos estão a dar. Funciona. Alexis, through ball, attempted ai, by ai, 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 ai. Oh, mete a bola lá na frente, pá. Here he is, Danny Williams. Ah, caraças, como é que este gajo tem mais força do que eu? Sou um bisonte de merda. Boa, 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 boa. Ui, ui. Ah, boa, venga. Só estava lá mais cheio de pombo, pá. Ah, foi mal, que grande tanga. Só me estou a roubar, que nos jogamos tão mal, pá. Isto não pode ser. Isto não pode ser. Ah, vai, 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 pressiona, pressiona. Oh, que estúpidos, pá. São todos papados ali com uma pinta do caraças. Mal posicionado. Então ninguém passa a bola. Tem que ir buscar, não é? Antonio Valencia. Henrik Mkhitaryan. Ui. A merda, pá. It's Arsenal who might just be favourites, only just in a match like this. Well, that's right. They are a team. Oh, pressiona lá, estúpido. They're used to dominating possession, but they might have to concede it once or twice here. There's some potential in this move. Working ah, the ball around, working the opposition around. Vez. Granit Xhaka. Oh, Koscielny. Estou a jogar tão mal. Risco de ser substituído. Ah, não, foi tal cena da lei da vantagem. Eu não tenho. Quem é que está aquele gajo ali primeiro? No meio que não vai buscar as bolas, pá. Que estúpido, que mau passe. Puta força, estúpido. Continua a tentar. E 4 Amarelo ainda por cima. Oh, que grande merda. 4,7, minha Nossa Senhora. Ainda vamos ser subsistidos antes da primeira parte de acabar. A jogar assim, quer dizer.
Mourinho está tá mesmo forte nesta merda, pá. Bora, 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 bora. Oxe. Ai, que estúpido, que mau passe, pá. Fogo. Da porcaria do calcanhar, mete o calcanhar no cu, pá. Vai lá buscar a bola. Será? Boa, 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 gente. Estava a ver que era penalti. É, pá, temos que melhorar muito isto. Estamos a jogar muito mal, pá, muito mal. Não está a correr nada bem isto. O último jogo até chegámos bem, pá. Ah, porcaria. Este gajo, olha para isto, também não pressionam, pá. Pressiona, olha aqui. Ouça. Martial. Beautiful work on the ball. Ah, estúpido, boa, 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 marca. Ah, ganha a bola, estamos dois. Ah, cabrão, bem jogado. Muito bem jogado. Funciona, boa, já ganhou. Era isto ser substituído, oh, que porcaria, pá. Vamos fazer agora uma grande jogada, né? Oh, cara, essa marca. É risco o quê? Um grande passe, pá. Deixa ser substituído outra vez, pá. Temos que marcar um gol, senão estamos desgraçados. Nacho Monreal. Pressionem, por favor. Ai, boa, boa. Ai, que merda. Pá. O gajo passou logo a bola, eu fiz a porcaria da desmarcação. Oh, que estúpido, pá. Lá, não deixem-se também ser punidos assim. Fogo. Ui, já ganhou. Oi, agora não tenho ninguém. Togba. Here's Danny Williams. Striding forward. Sério? Daqui. Caralho, eu detesto quando isto acontece, pá. Fogo! Que porcaria, pá. Passa uma bola. Não é exatamente o que eu vou fazer a porcaria de pedir a bola. Né? Que estupidez, pá. Manchester United with the ball again. Moving forward with some danger to the position now they're here. A sério? This is an excellent run. Nemanja Matic. Here's Martial. He could lay it off to the supporting player. Damian. Ixi, foi muito por lá. Ai, eu vou ser substituído desta merda toda. Pois, estava-se mesmo a ver. Foda. Chegamos mal, pá. Oh, Mourinho. Fogo. A merda. Simulei o resto do encontro. Ganhamos ao menos, não? Já ganhamos. 6,3. Como é que ficou o jogo? O Arsenal era o que estava em primeiro, né? Mencionou que uma publicação. Eu hoje o Amarelo, põe a forma depressa, vai acabar no banco. Se eu ou caralho, não precisam dizer. Olha, temos mais aqui um pontozinho. Ora, pior pé, remate parte fora do pé, remate em jeito, corte. Não, vamos ter que jogar aqui com o pior pé. Ora, vamos treinar, depois tentar ainda fazer um jogo. Vamos treinar, que a gente precisa de subir ali na qualificação, pois estamos ali muito perto do 11, então temos de fazer aqui uns bons treinos. Ora, posse em drible.
Ah, é sim, ok. Ah, boa. É difícil. Boa, bem, bem jogado. Isto vai ser tramado. Oh, caraças, quase conseguimos. Ih, a falta, falta. A sério. Que porcaria. Olha por aqui. Ui. Boa, boa, bem jogado. Bem jogado. Vai. Boa, conseguimos mais uma. Ui. Boa, boa. Ah, isso. Merda, pá. Ah, mas já está um bom trabalho, né? Um B. Vamos continuar, vamos continuar. Um B não é mau. Bola no balde. Quem tem que acertar no balde? Oh, que merda. Ui, caroças. Força-te mais, como? Que porcaria, isto é difícil. E que estamos lixados com esta merda. Ixi, que porcaria. Pois, tá terrível isto. Pois, isto temos que repetir. Pelo menos o B, né? Pelo menos o B. Temos que. Cá merda, então como é que eu vou fazer isto? Boa, boa. Vai, ganha a bola, ganha a bola. Ganha a bola. Já está, ui, já está aqui outra bola, pá. Então, oh, isso não vale, então. Oh, caraças. E não deu outra vez o mesmo truque. Mas deu. Ah, oh, caraças, o Bele é rápido de uma merda. E é falta, pá. Cabrão. Ah, eu não vou conseguir este. Mas B e C, caraças. Isso é terrível. Agora subimos ali o controle e drible, não foi mal. Subimos mais um bocadinho, fixe. Ok. Avançar. West Brown. Ok. Estamos outra vez a titulares. Só espero que agora corra melhor. Vamos lá ver. Igualzinho, não dizem nada. Temos ali mais seguidores, tem que 2 mil. Zero seguidores. Não ganhámos seguidores nenhum. Mas jogámos muito mal, pá. Ok, agora vai correr bem. Vamos conseguir. Conseguir aqui fazer uns bons movimentos atacantes. They are friendly fans, the Boing Boing Baggies fans. They love the football, harking back to the Jeff Boa, boa. Astle days and beyond. Well, he's had a Ah, go. tinha esperado, pá. Well, his teammates A bola aren't é too isso, quem tem happy. que rematar sou eu, não sou vocês. Está ninguém. Jakob. Jay Rodriguez. Funciona. Estes gajos são tão comidos, pá. Fogo, por amor de Deus. Anda com isso, pá. Able to make a good interception. Isso, daqui eu. Here's Williams. Ah, bolas. To Barry. Here's a couple of players who you might keep a special eye out for today. Alan Smith's certainly going to do that. Well, with earmarked Ah, era para these two desmarcação. because They have been Era in bem, era fantastic bem. form this season. It's been a pleasure to watch them. Uma Brilliant pass. Can bola, he finish it? Nemanja Matic. Now Anthony Martial. Just lent the ball to his mate and got it back again. Boa. Manchester United on the move here. Ah, vai oh, it's a chegar, corner. Try that deflection. Ok.
Isso, isso. Ui. Vamos lá tentar. Temos que continuar a fazer, continuar a tentar. Se agora de uma bola daquelas corridas. Para mim. Ui. Aqui. Here's Danny Williams. Ai, ah, estava a ver, até estava a me agarrar. Oh, não sou eu, pá. Ai, se alarga, já lá estava. Já estava prontinho. Faz a bola rodar, faz a bola rodar. Isso, isso. We're looking for a couple of killer passes here from the attacking team against defenders that are really earning their money. The whole team is defending. Good strong tackle. Ganho, ganho. Porcaria. Temos de ganhar a bola. Pogba. Williams. That is a fair way out from Danny Williams. Era um golaço, sem jeito. Yeah, I think that's a waste to try his luck from there. É um desperdício o quê? Desperdiciaste tudo de vida. Jakob. Vai lá. São esses gajos. Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting. Quick into the tackle. Não estamos muito mal como há bocado. Mas também não estamos bem. Gets his cross in. Troca, troca. Isso. Bem jogado. Isso, com calma. Bem jogado. Bem jogado. It's good movement. They're getting forward here, Manchester United. Caraca, que mau passe, pá. Crisp defending there. Ah. The challenge. James Morrison. Agora pressiona, pressiona. Estamos três, pá. Estamos três, já foi. Ninguém soube se pôr à frente do homem. Here's Danny Williams. Nemanja Matic. And here they are on the attack. And Herrera. Se mesmo a ver. Se mesmo a ver que iam fazer a geneira, pá. Henrik Mkhitaryan. Antonio Valencia. Foi lá para cima, caraças. Throw to come up now. Eu estou lá sozinho, a merda. Oi. And Herrera. Era bem, era bem, era bem. Era bem jogado. Se a bola passa. Ah, catatanga do caralho. Fogo, pá. Que grande tanga. Tropeçou. Tropeçou no quê? Mas não, não afines o teu passe, não. Ah, corta a bola. Olha aí, olha aí. Bora, bora, estamos dois, estamos dois. Que? O que? O que foi aquilo? Fogo? Que merda, pá. Anda lá com isso, não conseguimos fazer um... Preciso de uma desmarcação, cara, não consegue fazer uma porcaria de uma desmarcação. Que porcaria. Eu tenho que... Saca, merda. Eu estou a fazer... Olha lá, não contou. Corta a bola. Isso, isso, boa. Rojo. Now Mkhitaryan. Ah, estou aqui and já. Herrera. Bem jogado, bem jogado. Another shot. Por pouco, por pouco. Estás a ver, é isso que eu quero, pá. Desmarcação. Vou fazer um rematezinho lá para dentro. Sozinho, pá. É que vocês andam. Vem cá com esta merda que vocês andam a fazer. Oh, então, então. And Herrera. Pogba. Xiii, que era um passão. Era um grande passo, caraças. Foi mal e depois olha, mau passo. Tens de ser substituído, como? Queres ver? Queres ver? Tipo, ah, caraças. Bora, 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 bora. Funciona. Nemanja Matic. Pogba. Tackle goes in. Sério. Sério, Pogba. A sério. Jakob. Pá. Mal timing. Arrisco ser substituído.
Pois, estou sempre abaixo de 7 agora, pá. Nossa, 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 nossa. O que é que ele estava a fazer? Um parvo aqui. Return pass. And Herrera. Daqui. Here he is, Danny Williams. On the attack here. Ah, que merda, pá. Como é que falha-nos-me isto? Se queres falha-me os passos todos, pá. Estou a ficar fodido com este. Lá em LA, tínhamos o... Já não lembro o nome dele. Olha para isto. Agora vocês ouviram aqui. Tínhamos o... O Vardes, não era? Olha, não fui eu. Eu sou 33, não é? Oh, caralho. Pois, não fui eu, não foste. Simulário, pois não está a correr nada bem esta merda, pá. Estamos a conseguir a titularidade, mas não estamos a jogar nada. Que merda. Queríamos salvar aqui a carreira do William, assim não está a dar. Olha, ao menos isso, ganhámos 3-0. Porreiro, porreiro. Mencionou-te bom resultado, ele também desempenhou bem o seu papel. Podia ter sido bem melhor, não é? Podia ter sido bem melhor. Ora, vamos fazer aqui o treino. Depois terminamos então aqui este episódio. The best teams. We're looking to wear our opponents down to generate better chances in the dying minutes. Vai começar o treino. Rabia. O que é que tenho que fazer? Ah, Rabia. Pensei que era o nome, caralho. Vamos jogar a Rabia. Era. Ah, que porcaria. Ui. Ui. Boa, boa. Merda, os gajos estão. Estão fortes. Estão fortes. Bora, bora, faz a bola rodar. Ah! Isso, isso! Ok. Posse em passe, ok. Então temos que passar a bola entre um e o outro, é isso? É só passa esteiro, é isso? Já está lá dentro? Boa! Ai, ah, então! Caralho! Caíste o quê, pá? Caíste na relva? Boa, boa! Já está! Ok! Agora temos dois, né? Temos de ter cuidado! Já foi! Já foi, já foi! Deixa entrar lá dentro! Boa! Ok, estamos a fazer um bom... Ah, que mau passo, caraças. Acabaram de dizer que estávamos a fazer um bom trabalho. Fazes-me isso. Oh, William, ouça. E saí por cima da cabecinha deles. Olha aí. Oh, caralho. Mas vá, tivemos um excelente... Ah, bom. Ai. Bora. Bem jogado. Estamos a subir ali... As nossas estatísticas, que é importantíssimo. Agora estamos já no máximo do, da equipa, da seleção, para o 11 inicial, portanto está a correr bem. Ora, atenção hoje, Jonas Federal contra o ataque Liverpool, cheira-me a golos. Era bom, gostava de fazer uns golitos. Não temos pontos, não temos mais nada. Ok, bem pessoal, vamos ficar por aqui. Estes dois jogos não correram nada bem, fomos substituídos antes de acabar o jogo. Não temos tido uma boa pontuação. Temos um ou outro pormenor, fizemos ali uns remates, uns passos, mas não é isso que se pretende, pretende-se algo mais. Vamos ver como é que corre os próximos jogos. Se ainda estás aqui, deixa o meu agradecimento, pensa em subscrever o canal e dar um like aqui neste vídeo, mais virão, e por hoje é tudo. Até vocês, vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!